La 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 la. Última aula do ano, sempre com o Trovante Azul, sequência tranquilinha aqui, só pra gente, né, pá. É, esqueci até como é que faz. A sequência começa com uma base, prepara sete, na base, vem, pum, e parou. Cavaleiro vai fazer o giro para frente, seja dois giros, seja um giro, desde que seja no tempo da base da dama. A mão fica na linha da cintura, sete, ele gira, vem, um, dois, três, parou. Meteram dois giros, tio. É isso mesmo que eu posso. Então aqui na cintura, a dama faz o giro e ele bate e foi. Um e parou. Feito o giro da dama, a gente vai sair do giro, desse toque aí com o giro simultâneo, tá bom? A mão esquerda tá nas costas da dama aí, vai passar por cima do cavaleiro no momento do giro simultâneo. Sete, oito e foi. Mão esquerda no alto, ela gira, vem. Parou. Slide marcação, saindo da esquerda para a direita, cavaleiro e a dama. Tá? 7, 8, foi. Parou. No momento do slide, eles trocaram as mãos, ficou direita com direita. Uma base, vem. Parou. Direita do cavaleiro, ele vai girar aqui, ó, marcar duas vezes. Ombro direito, o giro dele vai ser esse aqui. Ombro direito e ombro esquerdo e o toque. 7, 8, foi, 1, 2, parou. Mão direita está no alto, ela gira, vem, parou. Resgatou a mão esquerda da dama por baixo, o cavaleiro vai fazer uma base junto com a dama. 7, 8, vem, parou. Direita no alto, vai ser giro, bate e volta para a dama, tá bom? Ela vai girar, o cavaleiro marca atrás do pescoço dele, eu marco aqui na frente do braço e volta a dama. No giro, vem. Um, dois, três, marque, volta e parou. Bandeja do cavaleiro com a mão direita. Ele vai fazer o giro entrando com a mão direita aqui no pescoço. E a mão esquerda vai soltar na linha da cintura e resgatar assim que terminar o giro. Sete, oito, vem. Um, dois, três, parou. Ele vai girar no lugar e ela vai fazer uma base. Ele vai fazer o meio giro, tá bom? Vai ficar de costas para dama. Sete, 8, vem, 1, 2, 3, parou. 3 passeios com a daminha e 1 para a direita, 1 para a esquerda, 1 e parou. Eu só estava me adiantado aqui atrás, mas é isso. O cavaleiro vai sair do passo agora, é isso? Obviamente. Esquerda saindo para frente e a dama continua a base dela. Que é para onde dama? Esquerda, não é isso? 7, 8 e foi, saí do passo e para. Beleza? Direto, fica assim. Feito o seu par. Uma base, vem, gira o cavaleiro. Um e toque na cintura. Giro simultâneo. Ela gira. E cai de marcha. Ele gira com a direita. A dama faz giro. Uma base, giro, bate, volta, volta, giro, ele gira, giro no lugar e sai na base. Duas, três, saiu do passo e parou. Primeiro resultado? É isso? Última aula do ano. Obrigado! Deixa eu falar aqui com ele. Como é que tem que falar? Obrigado por todos os plays desse ano aí, todo mundo que acompanhou a página do Samba Rock Cultural no Facebook, no YouTube. Obrigado pelo ano, Twitter, é tudo nosso. É, uma salva de palmas aí pra vocês e pra eles.